Oh, Fala galerinha, estamos aqui, mais um vídeo, mais resolução de questões. Professor Murilo César de Linguagens e redação do Diolho do Neném. Vamos para uma questão que aborda a escola literária simbolista. Façamos aqui então a leitura. Olha só, o simbolismo, prima pelo subjetivismo, busca sublimação e valoriza o inconsciente subconsciente. Daí o desenvolvimento de uma linguagem específica e tem como características, vamos dar uma olhadinha, olha, na alternativa A, musicalidade, conforme nós vimos em nosso vídeo, né? o no vídeo que nós abordamos aí a escola e as características, nós temos a musicalidade perfeitamente, sem problema nenhum, veja que os simbolistas valorizam o som, veja que, olha, a segunda característica aqui como sugestão, perfeitamente, para os, re, para os simbolistas, melhor dizendo, não há uma preocupação com a descrição da realidade. Tudo é o que fruto de sugestões, beleza? Correta, então, esta característica. E, em terceiro aqui, uma linguagem simbólica, perfeitamente, uma linguagem conotativa. Isso quer dizer que eles não priorizam a linguagem denotativa, ou seja, referencial. Então, de cara, a gente já vê que a alternativa correta, é a letra A. O que, que não seria a letra B, Murilo? Veja que ele está dizendo que é uma linguagem simbólica perfeita, só que humanitismo, galera, não. Isso aqui, inclusive, é uma filosofia fictícia criada por Quincas Borba, tá? Uma personagem de Machado de Assis. E nós já vimos o realismo aqui no Brasil, beleza? Então, o grande problema aqui é o humanitismo. Sugestão aqui, tudo bem. Mas a alternativa incorreta. Veja que na letra C nós temos sugestão, ok? musicalidade, ok, agora culto da forma, não galera, isso aqui ó, é o parnasianismo, certo? Então a escola parnasiana, o parnasianismo, tranquilo? Veja aqui na letra D, humanitismo novamente, ó, errado por isso, certo? Linguagem simbólica, tudo bem, e denúncia não, eles não tinham essa pretensão de denunciar, Tá ok, alternativa também incorreta e na letra E, culto da forma nós já vimos não porque aqui cabe a escola parnasiana sugestão sim humanitismo também não o que inviabiliza o fato de a alternativa é ser a alternativa correta então ficamos com a letra A beleza letra A é a nossa alternativa correta corretíssima então aguardo vocês em nossos próximos vídeos com mais resolução de questões forte abraço